Amigos, olá minhas amigas. Quero falar para vocês de um ar condicionado um split digital inverter, que é quente e é frio. Esse modelo de ar vem fazendo muito sucesso, vem sendo extremamente bem avaliado, e cara, eu gosto muito dele, particularmente eu acho ele muito bonito. As características e as funções que ele tem é impressionante, além de ser um modelo de uma marca muito confiável que é a Samsung, né? Lembrando que sempre que eu trago um item para vocês aqui no canal, eu faço uma pesquisa de preço. Eu tento aí encontrar o melhor preço do Brasil para poder deixar um link de referência para vocês aqui na descrição. Assim vocês podem acessar, conferir a ficha técnica, conferir todos os detalhes e se você adquirir o seu, eu gostaria de pedir para você não se esquecer de voltar aqui no canal e deixar nos comentários a sua opinião sobre ele. O que você está achando sobre esse modelo? Pode comentar o seu comentário é livre e o mais legal é que você deixar no seu ponto de vista você vai estar tá ajudando também outras pessoas que estão chegando aqui no canal. Mas eu acho esse modelo extremamente top, ele é bem avançado e é muito moderno de fato. Vamos dar uma olhada nas características que ele possui as tecnologias para vocês poderem entender um pouquinho mais. Está tudo aí no link na descrição, beleza? Bom, ele tem a tecnologia de digital inverter. Essa é uma tecnologia muito nobre da Samsung e também o compressor dele vai ter garantia de 10 anos. então esse é um ponto sensacional e que eu sempre falo para vocês colocarem na ponta do lápis. O ar condicionado que você está pensando em pegar tem garantia. se tem garantia, como que é isso? tá então sempre preste muita atenção, esse é um modelo bem sensacional, você tem uma garantia muito boa. Outro ponto que eu não abro mão ele tem o vírus doctor. O que é o vírus doctor? É um sistema de filtragem de ar. Gente, para quem tem criança em casa, você ter um sistema de filtragem de ar é fundamental, é indispensável. Não dá para abrir mão de uma coisa dessa. É como eu sempre falo aqui para vocês: ar-condicionado não é brinquedo. No ar condicionado você vai estar exposto a maior parte do seu tempo. Então você tem que investir realmente em produtos de muita qualidade para poder você usufruir daquilo que você está tendo, né? E não você ter problema. Tem gente que compra ar-condicionado muito barato, ar-condicionado de marca que a gente não consegue nem pronunciar o nome, né? Ar condicionado esquisito e acaba tendo muito problema. Pessoal, não vale a pena. Outro ponto muito show de bola também que eu gostei nesse modelo e eu dou os parabéns para a Samsung por ter pensado nisso, que é detalhe, mas é um detalhe que faz toda a diferença. Gente, ele tem filtro lavável. O filtro, não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês aqui, se vai dar para ver, né? Mas você tem um filtro que você consegue removê-lo aqui e você mesmo consegue limpar e lavar. Esse é um detalhe que parece bobo, né? Mas o que tem de ar-condicionado que não tem esse detalhe, você não consegue remover o filtro. Aí a pessoa tem o um ar-condicionado lá há dois anos e parece que já tem 70 anos de idade o ar-condicionado dela. Gente... Quando você for pegar, dá uma olhada nesses detalhes, dá prioridade para ar condicionados que tenham todas essas características, que tenham essas funções. Isso é fundamental e é essencial para você ter uma qualidade incrível aí no ambiente que você quer montar esse ar, né? Você também tem o quente e o frio, que são duas funções aí que você pode estar tá variando, muito bacana você tem ar puro e fresco com menos consumo de energia um ponto fortíssimo nesse ar condicionado é que ele é muito econômico esse é um parabéns também que eu dou para a samsung só quem teve ar condicionado antigo velho que fazia barulho e gastava energia sabe o quanto esses ar esse ar condicionado que são modernos cara fazem uma diferença assim brutal são essenciais são maravilhosos realmente Esse tem um consumo de energia muito grande isso é muito bacana ao decorrer do tempo o impacto que você sente na sua conta de de eletricidade é de fato muito pequeno, mesmo assim. Vale super a pena, pessoal! Custo-benefício super a pena. Prefeito é perfeito para todos os ambientes. O ar-condicionado Sprint Digital invert Samsung possui design diferenciado. Ele é muito bonito, muito moderno e vai encaixar aí, cara, com qualquer ambiente que você tenha, qualquer designer mesmo. Ele é bem chique, é bem elegante, tá? Até 60% de economia de energia. Você tem um ar condicionado silencioso, a menor nível de ruído, né? pois o compressor trabalha sempre com a mínima potência necessária para manter a temperatura de desejada. É um ar condicionado inteligente e que vai fazer você economizar muito, pessoal, evitando picos de energia e gerando economia de até 60% quando comparado a equipamentos convencionais. Isso. É incrível, gente, isso é sensacional, isso faz uma diferença gigante mesmo, assim, gigante, gigante. Você tem o Digital Inverter com 10 anos de garantia, tá? Isso aqui é incrível, muito bom, a Samsung ter colocado 10 anos de garantia no compressor para você ter uma qualidade realmente mais nobre e mais bacana. É um produto mais de alto nível, assim, para quem está querendo uma categoria mais elevada. Você tem aqui para todas as estações do ano, foi como eu falei para você, é quente, é frio, você consegue ali fazer as modificações, ambiente com ar puro para todos. Pessoal, esse é o ponto que eu queria chegar. Quem tem criança em casa, isso aqui é maravilhoso. Olha só. A exclusiva tecnologia Virus Doctor elimina 99.9% dos vírus da gripe H1N1, da gripe comum, do vírus do tipo corona. Olha que incrível isso, pessoal. Do tipo corona além de reduzir bactérias, ácaros, fungos nocivos no ar, ambiente com o um ar mais puro e seguro para todos. Galera, pessoal, isso aqui é sensacional. Você quer colocar o ar-condicionado na sua casa, no seu escritório, no seu quarto. Gente, vocês têm criança em casa, não abra mão disso, tá? Você vai jogar o seu dinheiro pela janela se você não tiver um ar-condicionado que tem filtro. Cara, não abra mão do ar-condicionado sem sem filtro, com filtro, tá? Se tiver sem filtro, não pega, risca da sua lista, não pega. Mesmo que você vai economizar muito, não vale a pena. Gente, essa é uma dica que eu posso dar para vocês aqui sem dúvidas nenhuma, tá? Para a noite de sono perfeita, economia de até 36% do consumo de energia em comparação ao modo normal de refrigeração. Sensacional. Ele tem essa função aqui que você pode programar e aí ele vai trabalhar de maneiras diferente. Mais ou menos quando estiver perto da hora de você dormir, depois ali do período que você está tendo um sono mais pleno, né? Um sono mais profundo, e depois perto da hora de você acordar, assim, algo sensacional mesmo. Uma tecnologia muito boa de ponta de fato. 80% mais proteção contra o filtro Full HD, que é um pouco do que a gente já falou lá em cima, né? Você tem aqui, ó, ele filtra 100% do ar que passa pelo aparelho, proporcionando um local mais saudável, fresco e livre de doenças transmitidas pelo ar. Tratamento anticorrosivo: o material que ele é feito, a composição que ele é feita é muito nobre. É um ar condicionado de mais qualidade para durar bastante tempo. Isso é um ponto muito sensacional e que eu gosto muito na Samsung. Seu ar condicionado sempre livre de umidades. Olha que legal isso! Parece um detalhe bobo, né? Após o desligamento do ar. Condicionado, o ventilador interno liga automaticamente, evitando formação de mofo e proliferação de bactérias. Gente, incrível, sensacional! É muita tecnologia mesmo. Ultimamente, a Samsung tem criado assim: cara, ar-condicionados excelentes. Tem evoluído muito nesse segmento e os caras realmente estão tomando a liderança do mercado de fato. E para finalizar esse vídeo aqui, para não ficar mais longo, eu queria um vídeo um pouquinho mais rápido, mas acabei me alongando aqui, porque ele tem muita coisa, pessoal, sério mesmo. Na minha opinião, a Samsung acertou em todos os detalhes desse modelo. Menos ruído. Gente, ele é muito silencioso. Muito mesmo. Você nem percebe que ele tá funcionando. Você nem percebe que ele tá ligado. É muito legal. Se você vai botar no teu escritório, onde você conversa com muitas pessoas, você atende telefone. Se você gosta de ler, quer ter um ambiente mais tranquilo, mora em apartamento e tudo mais. Gente, é sensacional. Muito bacana mesmo. Muito silencioso. Um ponto aqui sensacional mesmo. 24 mil BTUs, né? Capacidade de refrigeramento... O COP de refrigeramento, né, o W/W 3.25, você tem aqui também a capacidade de refrigeramento, né, de 7.3, né, KW. Aí, você tem as dimensões da embalagem, unidade externa, 88 79.8 por 31 cm. Pessoal, Gostaria de pedir que, se você gostou do vídeo, para você poder deixar o like, eu tô encerrando o vídeo por aqui. Gostaria de pedir para você se inscrever no canal para poder é, receber notificação e se manter atualizado aí sobre os principais itens do mundo da tecnologia. Ativa o sininho, compartilha também esse vídeo aqui nas suas redes sociais, manda no WhatsApp da sua família, dos seus amigos, da sua empresa, do seu trabalho, né? Manda no WhatsApp da família e de todo mundo. Quem sabe você não ganha um ar-condicionado desse de presente de alguém que gosta muito de você. Sempre que você compartilha um vídeo do canal, você também ajuda o canal a crescer, a se desenvolver. Isso é muito bacana, nós agradecemos muito a colaboração de vocês para que a gente possa estar tá trazendo mais conteúdo legal, para que você possa estar tá aprendendo aí, entendendo um pouco mais, tá bom? O link está na descrição. Acesse, confere. Se garantir o seu, volta, conta para a gente depois. Na minha opinião, a Samsung acertou em todos os detalhes desse modelo. Ele é bonito, é moderno, funciona bem, trabalha forte. É um ar-condicionado elegante, gasta pouca energia, cara, super silencioso. Tem um filtro de bactérias, cara, simplesmente sensacional. É um modelo bem bacana, de altíssima qualidade. Por isso que eu vim trazer um vídeo dele aqui no canal. Se você garantir o seu, volta e conta pra gente depois, tá bom? Muito obrigado, tenha um excelente dia, seja bem feliz aí nas... que você tenha momentos bem felizes, tá? Busque sempre a felicidade, a tranquilidade. Eu agradeço sua participação aqui, obrigado e até mais. Tchau, tchau!